Fala, rapaziada, bom dia, galera. Hoje domingo, hoje dia de votação, dia 2 de outubro de 2022, galera. Tô descendo aqui pra procurar minha sessão aqui, que eu não sei nem onde é que eu voto, entendeu? Falo aqui diretamente de Buerarema, Bahia. E aí, galera, como é que tá na cidade de vocês aí? Deixa nos comentários. Vou mostrar pra vocês aqui, fica no vídeo aí. Vou mostrar pra vocês aqui como é que tá a movimentação nesse momento aqui em Buerarema. Deixa nos comentários aí quem vai ganhar, Lula ou Bolsonaro. Pra quem que você deixou seu voto aí? Deixa aqui nos comentários abaixo, logo abaixo do vídeo. Aproveita aí, galera, se inscreva no canal. Já deixa aquele like, compartilha aí com os amigos. E é nóis. Tamo junto. Estamos se aproximando aqui do ginásio de esporte, né? Colégio René Dino Oliva. Pra quem é de Buerarema sabe muito bem aonde é que eu tô passando agora. Essa aqui é a avenida principal de Buerarema, Avenida Paulo Portela. Colégio René Dino, esse aqui de cima aqui, galera, ó. Tá cedo ainda, tá chovendo. Movimento, vendo aqui que não tá muito intenso ainda, mas geralmente eleição de presidente é mais tranquilo, né? Aqui, galera, eu vou aproveitar para vocês mostrar um trabalho que o prefeito aqui de Buerarema realizou aqui, que foi a construção dessa praça aqui de Buerarema, do ginásio de esporte. Ficou show de bola, galera. Ficou top, tá de parabéns aí nosso prefeito aí, Vinícius. Depois eu mostro com mais detalhe pra vocês aí. É, galera, o movimento não tá muito intenso não. Eu pensei que tinha mais gente aqui, mas geralmente o pessoal deixa pra votar mais tarde, né? E ontem também teve uma farra danada aqui na praça. O pessoal tá tudo dormindo de ressaca. Supermercado aberto. Vamos sentir aqui a praça e vamos ver a eleição mais movimentada aqui em Buerarema. Acredito que em todas as cidades aí é a eleição de prefeito, vereador, né? A galera se mobiliza mais e tem uma concorrência maior, né? Mas é isso, galera. E aí, Geisa, você já sabe onde é a sua sessão? Já. Já sabe? Uhum. Ah. Eu vou ter que procurar a minha. A sua é aonde? É no social do clube. No clube? Uhum. Ah, então eu vou te deixar lá no clube. Eu vou procurar a minha, onde é que é. Se não mudou, a minha é lá no CRAS, né? Junto ao hospital aí. Ó, galera. Movimentaçãozinha aqui. Prefeitura aqui de Buerarema. E lá vamos nós, no líder social de Buerarema. Quem já curtiu muita festa aí no líder social aí, deixa os comentários aí também. Bora lá, galera, comenta aí quem ganha, Bolsonaro ou Lula. Vamos que vamos. Nossa. Aqui a movimentação já tá maior aqui. Essa aqui é a rua do fórum, galera. Esqueci o nome dessa rua aqui. Dá acesso à BR-101. Aqui já tem um pouquinho mais de gente. Você tá no canal Aderaldo 900 GT. É isso aí, rapaziada. Vamos meter marcha. Aqui é o colégio. Como é o nome desse colégio? José Nery. José Nery. A galera aí, ó. Aqui tá um movimento tá maior, José Nery. José Nery. Vamos descer logo ali. Vamos ver ali na frente como é que dá o movimento.
Vamos retornar, passar lá na praça e aí eu vou lá pra praça do hospital. Que é pra ver se ainda continua lá a sessão que eu volto. Aqui também tem um pessoal aqui, mas acho que aqui não tem local de votação não, é só bater na resenha mesmo. Aqui também tem um colégio, e esse aqui, como é que é o nome? Rapaz, Juarez Alves. Juarez Alves, a gente mora em Borarema e não sabe o nome do colégio não. Mas também a gente não é obrigado a saber não, é. Mas pior que a cidade é pequena, né? Tem pura obrigação saber. Se fosse uma cidade grande, mas a cidade é pequena. Eu não sei onde é o clube. O clube a gente vai chegar lá agorinha. Eu vou aproveitar e vou descer aqui e mostrar aqui também essa movimentação desse colégio aqui. Outro colégio. Como é o nome desse colégio aqui? Sabe também não? Esse aqui é o... Rapaz, quem sabe aí, galera, deixa uns comentários aí que eu me esqueci. É o... Eu tô precisando José Nery, rapaz. Não, José Nery é o... Não é José Nery, não? Ah, agora lascou. Aqui é assim, galera, a gente faz o vídeo, mostra o lugar e não sabe o nome. É desse jeito. Aí, a movimentação aqui. A entrada do bairro... Aqui também, ó, o pessoal voltando aqui também, ó. Aqui já é uma parte do... Ó minha irmã ali, ó. Mostrar pra vocês essa de laranja aí. Laranja... Laranja não, rosa pink. É, rosa pink. Acho que é laranja. Eu vou fazer o retorno aqui, galera. E vou voltar. Aqui é a entrada do São Bento. Lá no São Bento eu não vou, não. Ali também tem... Ali também tem um colégio, né? É o Rotary? É, você falou Rotary. Não, é o Rotary. É o Rotary. Rotary Club. Isso aí. Tá valendo. Vamos passar aqui. Deixa eu desligar esse ar aqui, galera, que eu vou... Ah, não. Deixa o arzinho ligado aí, que é pra gente... Galera, eu vou voltar até... Tá com a enxada aqui no fundo do carro. É brincadeira? Ali sua irmã. É. Pra quem não conhece enxada, é enxada de trabalhar na roça. Peguei essa enxada na casa do meu pai, tá aqui no fundo do carro. Que onda, velho. Então vamos pro líder. Líder social de Borarema. E você, galera, tá juntinho com nós aí, dando esse rolê aqui pela cidade de Borarema, na Bahia. Bom demais, hein? Já deixa seu like, hein? Deixa seu comentário. É, nós tamo junto e misturado. Depois de nós, é nós de novo. Agora aqui a gente vai descer aqui, sentido a praça de novo. E já vou deixar a Geisa ali na... Eu é onde? Ali do líder social. E aí eu vou lá pro CRAS, lá perto da... do hospital, do antigo hospital. E aí? Tirar foto lá do meu voto. Aí, se você tirar foto, você vai acabar indo preso aqui. Posta lá no Instagram. Não pode não tirar foto não. Não vai poder nem entrar com o celular. Hã? Tá meio escuro a imagem, tá? Tá, é o tempo. É o tempo, também tá chovendo aqui, tá galera. Que eu voto aqui. Nublado. Eu era no Nery. No Nery? Ó, oh, vocês são cinco, é aqui mesmo. É aqui mesmo? Então pronto, vai lá. Vote certo, vote é confiante, hein? Olha o líder social aí, galera. Agora eu vou fazer a minha obrigação. Fazer a votação também ali. Tomara que não tenha muita gente lá. Sentindo praça agora. Mais tarde isso aqui vai encher de gente, galera. Muita gente aí vai estar dormindo ainda. Galera que
que gosta de tomar cervejinha. Ontem encheram o talo aqui na praça ontem. Teve carreata aí, teve muita zoada aqui. Borarema, vocês estão ligados como é Borarema, né? Borarema é uma cidade festeira, hein? A galera gosta. A galera que gosta mesmo. Aí, rapaziada, a praça aí de Borarema. Uma das, né? Rolei pela pracinha aqui pra mostrar pra vocês. Pela pracinha do... Pela pracinha aqui do... Zé de Ostaque, aí o famoso Zé de Ostaque, quem lembra? É, geralmente quem... O pessoal daqui de Borarema conhece muito aí, né? Seu Zé de Ostaque. Já tá um senhorzinho de idade já. Mas ele é, o nome dele é muito conhecido aqui, porque ele é um ponto de referência aqui, né? Pra ponto de ônibus aí, quem vai pra zona rural e muito mais, né? Vamos entrar aqui, galera. Olha a praça como tá show. Olha o antigo hospital aqui de Borarema, ó. Seria bom se o hospital voltasse a funcionar, né, galera? A praça aqui tá top. Dá uma reformada aí. E já salvou muitas vidas aí, esse hospital aí. E eu, galera, eu voto aqui, ó, no CRAS. Aqui. Entendeu? Ali, ó, CRAS. Esse muro aqui, ó. Então é isso, né, rapaziada? Deixa o like, deixa o comentário. É nóis. Galera, pode dizer que eu não tava mentindo. Eu vou mostrar aqui a enxada pra vocês. Aí, rapaziada, quem é que vai voltar com a enxada? Valeu, valeu, valeu. Tamo junto. Fui. Fala, galera. Já voltei. Agora vou dar uma resinha aqui. Eu vou pegar a minha esposa ali. Eu acho que ela mandou uma mensagem aqui pra mim. Falou que lá no líder social tá lotado lá no clube. Dá uma resinha aqui que eu já vou sair por cá pela outra rua aqui. A minha sessão era aqui mesmo, galera. Rapidão. Apesar de que chegou dois idosos ali. Chegou dois idosos e não sabia como voltar, entendeu? E acabou deixando a pesquinha também, perdendo a pesquinha. E aí ficou lá na hora sem saber e quem queria votar, né? Mas aí deu certo, né? Tanto papel na rua e ele acabou esquecendo a pesquinha de levar. Mas é isso aí, rapaz. Aqui nesse paralelepípedo aqui o carro vibra tudo, né? Frouxa tudo. Borarema, sul da Bahia. É nóis. Deixa aí nos comentários, rapaziada, quem ganha essas eleições, Bolsonaro ou Lula? É nóis, tamo junto. Praça de Borarema, Câmara Municipal, ao meu lado direito aqui, ó. A galera aí, a turma na praça aqui. Atrás da mulher e agora eles
se eu acho a mulher. E é nóis, estamos juntos. Quem é de Guararema aí também, que tá vendo esse vídeo, deixa seu comentário aí. Muita gente aí que viajou, não pôde votar, mas eu acho que justifica, né? Onde tiver o voto, não sei. Não sei como funciona isso, não. Eu só sei que eu meti o dedo pra dentro. Vamos descer aqui pra ir ali no líder social. Estacionar aqui e esperar ela sair, né? Eu já voltei. Agora é só aguardar ela. Olha o líder social aí. Bora, galera. Até que fim. A mulher chegou. Depois de uma meia-dia pra voltar. Foi, Jesus? No meio-dia. Foi os idosos, foi? Foi os idosos. Estava lá na frente passando. Temos que ter paciência com nossos velhinhos. Deu prioridade à moto. Com os nossos velhinhos. Vai filmando aí, galera, aí, gente. Depois pro pessoal limpar esses papéis aí no chão, hein? E como é que tá aí pra baixo, Geraldo? Eu ia descer aí, mas... Olha como tá lotado. É, mais tarde o pessoal sai tudo, né? Chegou dois velhinhos. Não sabia votar também. Esqueceu a pesca em casa e aí deu um branco lá, rapaz. Pensa aí, até esse pessoal votar. Lá não, lá o velho tava com a pesca na mão. Tá a moto Juninho ali não, né? Não. O homem tava com a... Ele tava com a pesca na mão. Tava? Acabou. Aí os dois que chegou lá falou que queria votar em branco. Aí depois resolveu votar nos candidatos. Só que aí não tinha a pesca, o papelzinho. E aí ninguém pode dar papelzinho, né? Porque não pode fazer boca de uma. E aí ficou lá. Ficou. Eu sei que resultou que votou em branco para
para os outros candidatos, só votou o presidente. Candidato à presidência. É isso aí, galera. Fica todo mundo com Deus aí. Bom restinho de domingo pra vocês aí. Espero que o candidato que vocês votou ganhe. Espero que o que eu votei também ganhe. E não se esqueça, deixe nos comentários aí se é Lula ou se é Bolsonaro que vai ganhar essas eleições de 2022. Diretamente de Borarema. É nóis, tamo junto.